pano, não? Vamos ver, desce aí, vamos lá embaixo. Vamos. Vai. Tô. Eu tiro com o meu, não? Filmando. Ah, tá? Você quer filmar você descer? Lilith, Beach, Phoebe. Ah, mas aqui tá escuro. Meu! Verdadeiro, mostrar que por atrás. Meu! Bora! Ué? Que você fez? Ué! Vou curtir o café dela. Adoro, João. Só.